ajudando a resolver questões da FAETEC Rio de Janeiro 2018 para 2019. Essa já é a nona questão que nós vamos fazer, né? Um pouquinho de divisão proporcional, perfeito? Aí mistura um pouquinho de aritmética, né? Com um pouco de geometria, mas muito pouco também de geometria, né? É uma questão claramente de aritmética. Vamos ler? Um reservatório com capacidade para 6 mil litros de água está completamente cheio. Esse volume de água foi dividido em partes diretamente proporcionais a 6 e 9. O volume da maior dessas partes, em litros, corresponde a 4 itens, um deles será o verdadeiro, que nós vamos verificar agora. Gente, se são proporcionais a 6 e 9, gente, eu poderia até simplificar se eu quisesse, mas vamos fazer assim mesmo, né? Proporcionais a 6 e 9, eu posso chamar a menor parte de 6x e a maior parte de 9x. Porque eu tenho certeza que essas partes, né, são proporcionais. Então é como se fosse, ó, esse aqui vale 6 e esse vale 9. E aí tiver mais partes, seria 6x e 9x. Porque eu podia ter 6 vezes 2, 9 vezes 2. 6 vezes 3, 9 vezes 3 e assim por diante. Então eu chamo genericamente 6x e 9x. E eu sei o seguinte, a soma dessas partes me dará 6 mil litros. 6x mais 9x, isso dá 6.000, 15x dá 6.000, x é 400 litros. Se x é 400 litros, né, a menor parte, 6x, será o quê? 400 vezes 6, 2.400 litros. E a maior parte, 3.600 litros. Perfeito, gente? Tranquilo, sem maior dificuldade, 9x, 3.600, a pergunta é o quê? O volume da maior dessas partes, a maior dessas partes, né, não é o 2.400, é justamente o 3.600. Olha que interessante. É sempre bom a gente conferir se a gente não errou nenhuma conta, né? 3.600 mais 2.400, isso dá realmente 6.000. E acertamos essa questão, tá? Resposta certa é a letra B, 3.600. Mais uma questão resolvida, quem lhes falou? Professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofácil.com, fica daqui o convite para que os amigos visitem o nosso site. São mais de 320 páginas especializadas na matemática do ensino fundamental. E o detalhe importantíssimo, o nosso site é 100% gratuito. E já que nós estamos falando em gratuidade, você está assistindo essa videoaula no portal YouTube, no canal do professor Luiz Fernando Reis. Perfeito? Se você puder se inscrever no nosso canal, eu te agradeço. Se você puder dar um like, vou te agradecer ainda mais. E vou agradecer muito mais ainda se você também passear por nossas quase ou mais, eu já nem sei bem a conta, 3 mil videoaulas. Gente, é muito conteúdo gratuito, hein? Nenhuma de nossas videoaulas é cobrada. Todo o nosso conteúdo é gratuitamente colocado à sua disposição. Perfeito? São mais de 3 mil videoaulas, né? Então você que é concursando, se prepara para o Enem, vestibular, uma escola técnica, uma escola militar, para um concurso público, gente, é muito conteúdo interessante à sua disposição, perfeito? Não deixe de se inscrever em nosso canal, tá bom, gente? Vale a pena, tem muita questão interessante à sua disposição, perfeito, gente? É isso aí, obrigado a todos pelo carinho, pela atenção e até a nossa próxima videoaula que não tardará.